Bom feriado para vocês, vamos estar aqui pintando no feriado, fazendo esse canarinho da terra gigante que morava no telhado, agora está indo promovido para a parede, né? E me diz aí o que você achou do primeiro episódio, se vocês gostaram, comenta lá o que vocês querem saber desse processo e vamos trocando ideia, viu? E ó, eu deixei aqui o Instagram da ONG Contagi, que é o lugar que está viabilizando essa arte, fazendo todo esse rolê comigo. Então, ó, segue o pessoal aí, dá uma força, uma moral, uma ONG de assistência social e educação profissional. Então, eles fazem um trabalho bem legal aqui na região de Salesópolis. Vale a pena conferir, hein? Grande abraço para vocês.